entrando baixa temporada geral. Agora passa o carnaval, entra baixa temporada geral no Brasil inteiro, não é só aí no sul, não. No Nordeste também entra bem forte a baixa temporada e muita gente está desesperada. Porque eu sempre falo, gente, sempre concentre para trabalhar na alta, porque a baixa sempre vai ser uma coisa difícil. É difícil você vender numa época que é frio, que chove, que é difícil mesmo. As pessoas não vão querer, por exemplo, ir para o Nordeste na época que está chovendo. Sim, É é por isso que realmente. eu é por isso que eu foquei meus esforços no inverno para a comunidade, para o pessoal que mora aqui, sabe? Então a gente faz esse, a parte dos almoços e também uma vez por mês no inverno, passou a Páscoa, a gente começa a organizar feiras, a gente faz feiras culturais aqui. Então o que Olha lá, que a gente questão faz? dos A gente chama, eventos. a gente cria um grupo no WhatsApp, pega um monte de artesão, pessoa que produz bolo, pessoa que produz, que tem brechó. A gente se reúne e faz um evento uma vez por mês, e isso dá um boca a boca, dá um giro muito grande, porque, ah, vamos lá na feirinha de fulano. Aí, aqui pra gente, por exemplo, as feirinhas vêm de 50 a 300 pessoas, dependendo do dia. Então, você imagina o marketing de boca a boca que você Que vai ter isso não fazendo uma vira, né? feirinha, né? Essa foi uma Que isso estratégia não que a gente vira. utilizou, que deu super certo. Tem 2 anos que a gente começou a fazer essas feiras no inverno. E deu um boom, assim, deu um boom pra gente, tanto pro almoço, porque a galera vem no evento já prova também a comida, e entra um caixa, abre um caixa muito bom, porque se concentra, né? Tipo, vem 200 pessoas, todo mundo vende, e aí você pode cobrar uma taxa dos expositores, então você vai ganhar dos expositores também. Então, essa foi a estratégia que a gente utilizou para sobreviver ao inverno, fazer eventos, feiras culturais. A gente tem dois eventos aqui que chama Inspirando Diferenças, que é um evento mais holístico, mais de terapia. E tem o Brechó Cultural, que é mais comércio, assim, mais é venda mesmo, troca de roupa e venda de Olha que artesanato. legal, um brechó é um evento mesmo na É Praia do uma, Rosa, então. sim, é uma ótima alternativa aí para quem tem um espaço sobrando, né, em um quintal, um estacionamento aí, daí a gente tira todos os carros, aí fica só as barraquinhas dos expositores. E a gente chama um músico, aí fica a música rolando, chama brinquedo para as crianças. A gente faz uns eventos Ó, que aqui bem legal. legais. E é voltado para a comunidade, porque aqui na Praia do Rosa, no inverno, no frio, não tem praia, né? Então você não tem a concorrência da praia. Então você faz um evento, não tem shopping aqui também, né? Então você faz um evento desse, e o cara que tem família ali traz a criança, traz a família toda. E porque não tem o que fazer, sabe? E foi mais um diferencial que a gente teve também. Foi uma estratégia bem legal. Que a gente continua fazendo, tem 2 anos.